Amigos e amigas, vamos a mais uma edição do Web Jornal do Paulo Maciel, edição de terça-feira, 2 de março de 2021. O Web Jornal do Paulo Maciel é um informativo eletrônico com notícias resumidas e atualizadas para você que segue os meus endereços na internet. Tem o blog repórterpaulomaciel.blogspot.com, facebook.com/paulomaciel da rádio, canal no YouTube Paulo Roberto Maciel. Temos também o Instagram. O Instagram é Paulo Roberto Maciel 6 barra. Tanto endereço eletrônico que tem hora que a gente até se confunde. Vamos lá então, terça-feira, 2 de março de 2021, pagamentos, salários estão sendo realizados pelas empresas da iniciativa privada, que tem até o quinto dia útil para isso. Pagamentos de aposentados também saindo, pagamentos de servidores públicos, portanto, comércio tem movimento, casas lotéricas, correspondentes bancários, estabelecimentos bancários também, todos com um grande movimento neste início de mês. Bem, a fase da Lua é a Lua cheia, não é? Lua cheia que está vigorando. Lua cheia, isso mesmo. No dia 5 de março, começará a fase da quarto minguante. Deixa eu ver. É o 61º dia do ano já, hein? 61 dias do ano. Vige atualmente a estação do verão brasileiro. Neste dia, 2 de fevereiro, 2 de março, estou com a cabeça em fevereiro ainda, 2 de março, comemora-se a festa de Santa Inês da Boêmia, de Praga. Também São Basílio, São Jovino e Santa Januária. É a segunda semana da quaresma na Igreja Católica. E comemora-se o Dia Nacional do Turismo. Vamos a outras informações. Vamos ver como fechou a saca de 60 quilos do café no Centro de Comércio de Café de Vitória, no fechamento dos negócios ontem, segunda-feira, dia 1º de março. O café Arábica Bebida Dura, R$ 670. Arábica Bebida Rio, 473. 473. Conilon Bica Corrida, tipo 78, 429. Mercado financeiro em São Paulo, o dólar fechou em baixa de 0,09% a R$ 5,60 para a venda. A Bolsa Brasileira teve alta de 0,27% e o índice Bovespa ficou em 110.334 pontos. Salário mínimo em vigor, R$ 1.100. Taxa Selic 2% ao ano, inflação medida pelo IPCA do IBGE nos últimos 12 meses, 4,56%. Vamos a outras informações agora, informações gerais. Mocinha, meu Deus do céu, olha essa notícia, gente. Uma mocinha tentou matar a própria mãe. Meu Deus do céu. Uma jovem de 14 anos foi apreendida, suspeita de tentar matar a própria mãe a facadas na Grande Vitória. O que que é isso? O que que está havendo com nossas famílias, com a nossa juventude, gente? Isso é grave. A genitora dela não concordava com um relacionamento considerado inconveniente pela mãe. A mãe achava, ou acha, né, ainda, a menina muito nova para o envolvimento. A moça responderá por infração análoga, como tem esse ECA, né, Estatuto da Criança e do Adolescente. Ela vai responder por infração análoga a crime de tentativa de homicídio, hein? Puxa vida, é difícil a gente analisar um caso desse, hein? Puxa, na Grande Vitória, hein? Esse caso aí aconteceu na Grande Vitória, que é o foco de muitos problemas relacionados ao meio policial, ao meio da violência urbana. Desarticulação de quadrilha. A polícia prendeu dois suspeitos
e desarticulou uma quadrilha que furtava veículos automotores na região norte do estado do Espírito Santo. Olha, uma notícia importante. Um suspeito morreu em confronto com a polícia. Aumento de roubos em Vitória, hein? Em janeiro de 2021, comparando-se com janeiro de 2020, houve aumento de mais de 100% no número de roubos, assaltos em estabelecimentos comerciais em Vitória, capital do Espírito Santo. Para a CDL, a Câmara de Dirigentes Lojistas de Vitória, o comerciante fica numa situação muito delicada diante desses crimes que normalmente são violentos. Os ladrões aparecem armados, né? Uma comerciante, inclusive, tem gravado um vídeo de monitoramento mostrando o momento do assalto quando seu filho estava junto. Vitória e Cariacica foram os únicos que tiveram aumento. Vila Velha, Serra, Viana e Guarapari registraram redução nesses tipos de crimes. Menino prende dedo em ralo. Olha essa notícia, gente. Eu tô rindo porque não aconteceu nada demais. Um menino de 2 anos de idade prendeu o dedo no ralo de um banheiro em Guarapari, no Espírito Santo. Foi preciso levar a criança com o dedo preso até os bombeiros, que cortaram a peça de metal do ralo. Ao fim, o menino até colocou o boné de um bombeiro para a fotografia. Meu Deus do céu. É uma situação, a gente ri porque teve um término bom, né? Foi um término feliz, a conclusão do caso foi feliz. A criança não sofreu, né? Só ficou com o dedinho preso, né? Muito legal a foto, eu tô vendo a foto. Então, muito legal a situação. O menino ficou bem alegre, bem tranquilo, com o chapéu, com o boné dos bombeiros. Vamos a outra notícia? Essa não muito boa, hein? 12 pinos de cocaína e maconha estavam escondidos na mochila de uma criança de 7 anos de idade, filha de uma mulher de 31 anos. Isso aconteceu no bairro Ilha de Santa Maria, em Vitória, capital do Espírito Santo, onde a mulher suspeita estava traficando entorpecentes. A mãe e a criança foram encaminhadas até a delegacia. A menina precisou esperar a chegada da conselheira tutelar. O avô da criança esteve na delegacia e ela deverá ficar sob os cuidados dele ou de outros parentes até que a situação seja resolvida. Agora tem que saber se a mulher vai ficar muito tempo presa, depois que ela for solta, vai poder ou não ficar com a menina de novo. Então é uma situação difícil. Vamos falar agora dos famosos? Olha, o apresentador e jornalista Geraldo Luiz, que é diabético, teve o seu caso agravado. Ele foi contagiado pelo novo coronavírus, ou Covid-19, e estava em casa, mas como a situação agravou-se, ele foi internado num hospital em São Paulo. Ele pertence ao grupo de risco, pois é diabético. 20% dos pulmões estão comprometidos. Eu acho que está se recuperando bem, porque ele mesmo escreveu numa página na internet, não sei se é no Instagram, no Facebook, ele escreveu no endereço eletrônico que faz fisioterapia pulmonar e está internado desde o último fim de semana. Seu filho João o acompanha. Bem, nossos votos de uma boa recuperação para o apresentador e jornalista Geraldo Luiz, que recentemente voltou para o programa ao vivo na TV, programa na Record, nas noites de quarta-feira. Inclusive, ele foi fazer entrevista com a Sônia Lima, no Rio de Janeiro. E ele é de São Paulo, né? Depois teve uma outra entrevista, que ele gosta de entrevista. Uma outra entrevista, não sei se foram duas ou três entrevistas. Então,
possibilidades de se contagiar, as possibilidades são muito grandes para quem se locomove. Alguns, né, acabam pegando. Então, é muito difícil. Esse negócio de máscara, de passar álcool em gel, resolve alguma coisa, mas não são uma garantia de 100% de que a pessoa não vai contrair o vírus. Pacientes de Santa Catarina serão atendidos no Espírito Santo. Olha, o Espírito Santo vai disponibilizar leitos para pacientes com Covid-19 do estado de Santa Catarina. O governador Renato Casagrande informou ainda que em breve serão disponibilizados também 70 novos leitos para pacientes capixabas em geral. 160 denúncias de fura-filas na vacinação. O Ministério Público do Espírito Santo investiga denúncias de 160 pessoas que teriam furado fila na imunização anti-Covid em território capixaba. A promotora Inês Tomé Pold foi quem deu a informação sobre possível desrespeito à fila. O Gabinete de Acompanhamento à Pandemia é quem recebe as denúncias que podem se transformar em processo criminal e até demissão de servidor que aplicou o medicamento indevidamente. Novo pátio para carros apreendidos em Colatina. 33 veículos automotores e 13 motocicletas, 33 carros e 13 motocicletas foram recolhidos no pátio do Detran, em Colatina, no último fim de semana. É o novo pátio que passou a funcionar. O tenente da Polícia Militar, Gabrini, informou que são veículos com licenciamento de IPVA vencidos e não pagos. As blitzes continuarão sendo realizadas para essas verificações, se os impostos, né, se os tributos estão em dia, se a documentação está em dia. Se não tiver em dia, o carro é recolhido e vai para o pátio, né? Agora um novo pátio do Detran, localizado na ES-080, no bairro 15 de Outubro, em Colatina. Não só veículos de Colatina, mas de outros municípios também serão levados para esse local. Prefeito e ex-prefeito com Covid. Vamos ver a situação do prefeito de Aracruz, no norte do Espírito Santo, Luiz Coutinho, doutor Coutinho. Ele deixou a unidade de terapia intensiva, UTI, do hospital particular, onde está internado na Grande Vitória, para tratamento da Covid-19. Ele está agora num quarto, após melhora do seu quadro. Já o ex-prefeito de Santa Teresa, Wilson Amaro, permanece na UTI do Hospital São José, em Colatina. A família pede orações pela sua recuperação. Linhares começa ensino presencial, mas é facultativo. Quer dizer, volta o ensino presencial, mas vai quem quiser. Eu acho interessante essas modalidades, né? Estes modelos que eles implantam. Bem, houve a volta das aulas presenciais no município de Linhares nesta segunda-feira, 1º de março de 2021. Mas não é obrigatório, ou seja, é facultado às famílias enviar ou não os filhos aos educandários. São crianças de 1 a 3 anos da educação infantil que, mesmo sendo facultativa a presença, terão um sistema escalonado, ou seja, 25% dos alunos de cada turma por semana. Então, não é bem, né, o ensino em massa, não. É bem simplesinho. Colatina ainda vacina idosos de 85 anos acima. Ainda não começou a vacinação em Colatina de pessoas de 80 anos a 84. Por enquanto é de 85 para cima. Os idosos situados na faixa etária de 85 a 89 anos de idade, 89 anos, é isso mesmo? Deixa eu ver aqui, conferir para não passar a informação errada. É isso mesmo. Idosos situados na faixa etária de 85 a 89 anos continuarão a ser imunizados contra a Covid-19 em Colatina. Então, atenção, colatinenses, né? Aqueles que já tomaram a vacina na semana passada estão mais tranquilos. Agora tem novo grupo na mesma faixa que vai também ser imunizado. Os beneficiados devem levar os seus documentos, como a carteira de vacina, a carteira de vacinação,
o cartão do SUS ou o CPF. Tem que levar documento para comprovar a idade, né? Na semana passada já houve vacinação para um grupo de idosos da mesma idade no ginásio de esportes Zito Dalla, Adem, na zona sul-centro, e ginásio da CD São Silvano, zona norte do município de Colatina. Tentativa de homicídio em bairro Linharense. Olha, no bairro Shell, em Linhares, um homem pedalava sua bicicleta na rua Cachoeiro de Itapemirim, em Linhares, como eu já falei, quando ao lado dele passou um motociclista que atirou com arma de fogo. Meu Deus! Violência logo por volta das 8 horas da manhã desta segunda-feira, 1º de março de 2021. O rapaz de 21 anos de idade foi alvejado com 4 disparos, alguns em regiões sensíveis, e foi hospitalizado inicialmente no HGL, segundo o delegado Fabrício Lucindo. Ao que parece, seria um acerto de contas entre pessoas. Lucindo se disse surpreso, pois trata-se de um bairro comercial e não se vê em casos de violência neste local, no bairro Shell. A Polícia Civil quer ouvir a vítima, se o jovem se recuperar ainda neste início de semana. É, quer dizer, foi na segunda-feira, ontem, que ele se recuperar, ainda hoje a polícia quer ouvi-lo. Vacinação para quem tem 80 anos em Linhares. Olha, Linhares já começa a vacinação da faixa etária de 80 a 84 anos. Então, eles já começaram a receber a primeira dose da vacina anti-Covid. Há 1.400 idosos nessa faixa. A imunização começou na manhã desta segunda-feira, 1º de março de 2021. Nesse primeiro momento, a própria Secretaria de Saúde está entrando em contato com as famílias dos octogenários. Ou seja, não é necessário ainda ir à unidade básica de saúde. A própria equipe de vacinação entra em contato. Mutirão na zona rural. Olha, vamos ver essa notícia. Mutirão na zona rural. Obras de recuperação de via pública em Paú de Graçaranha. É, zona rural, Paú de Graçaranha. Eu conheço essa região de Paú. Já estive lá umas 2 ou 3 vezes. É um local onde a cultura da banda do Congo é muito forte. Banda de Congo, vocês já ouviram falar? É uma questão assim, religiosa e cultural. Uma ação integrada entre diversas secretarias municipais de Colatina, incluindo a de obras, meio ambiente, esportes, desenvolvimento urbano e sanear, deu início na segunda-feira, 1º de março, a um mutirão em Paú de Graçaranha, distrito da zona rural, para resolver antigas demandas da região. Mesmo com as recentes chuvas, a equipe já realizou reparos no calçamento das ruas, proporcionando melhor mobilidade e escoamento de água. E pelos próximos dias, os moradores vão ver ainda mais mudanças, segundo informam os trabalhadores, né, através de seus chefes. A ação vai se estender por toda a semana, com intervenção em escolas, unidade de saúde, rede de esgoto, entre outros locais. Boa, boa medida, hein? Agora aqui eu tenho uma informação aqui. É, eu coloquei até um vídeo nos meus endereços eletrônicos, no blog repórterpaulomaciel.blogspot.com, canal no YouTube Paulo Roberto Maciel, no facebook.com/paulomacielda rádio e também no Instagram Paulo Roberto Maciel 6/. Eu coloquei essa notícia porque, olha, é uma homilia de um bispo chamado Dom Adair José Guimarães. Ele, nesse pronunciamento, ele critica aquele professor que usa a escola para impor ideologia marxista, comunista, ateia. Então, ele faz uma crítica nesse sentido, porque a escola não é para impor ideologia alguma, principalmente uma ideologia nefasta como é a marxista. Então, eu coloquei um vídeo, mais ou menos, resumidamente, ele fala o que eu vou dizer agora. O bispo de Formosa, no estado de Goiás, Dom Adair José Guimarães,
em uma de suas pedagógicas homilias, falou sobre Santa Teresinha d'Ávila, que classificou como mestra da espiritualidade contemplativa. Em momentos seguintes da sua homilia, o religioso discorreu sobre os mestres do mundo, os professores que vêm há décadas deteriorando o ensino. Ele enfatizou que muitos professores, em vez de ensinar ciência, ensinam militância e aconselhou colégios católicos que façam um pente fino sobre o que ensinam. Enquadrou os professores militantes como ignorantes e apedeutas, que é a mesma coisa, ignorantes. Ensinou que a ciência geral não pode entrar no campo de Deus, pois não é o escopo dela, não é o tema dela, não é o assunto dela, entrar na área sobre religiosidade. Diz que Deus está no campo da ciência, por meio da teologia. Existe uma ciência que estuda sobre Deus, que é justamente a teologia, mas as outras ciências não têm que entrar nesse campo. Agora, ele não criticou todos os professores, reconhecendo que há aqueles que são bons profissionais de educação, ou seja, os que não se deixaram levar pela militância marxista-comunista. Infelizmente, tomou conta de grande parte de nossos acadêmicos, de nossos docentes. É pena que isso tenha acontecido, porque parece que ocorre uma lavagem cerebral. No entanto, os professores tidos como complicados, esses que ficam enfiando o comunismo na cabeça dos alunos, esses foram duramente criticados por Dom Adair. Ele poupou os bons professores, mas criticou esses que, segundo ele, enfiam o comunismo na cabeça dos outros. E os alunos, coitados, estão ainda em formação, acabam recebendo aquele ensino maléfico. Dom Adair aconselhou os pais a tomarem cuidado com seus filhos, a verem o que seus filhos estão aprendendo na escola, referindo-se à famigerada ideologia de gênero, por exemplo, e os professores ateus e marxistas comunistas. Ele disse: ideologia de gênero não tem fundamento científico, é militância marxista para destruir a família, para desconstruir o gênero, para desconstruir a lógica da antropologia humana, e os pais devem ficar atentos sobre o que seus filhos estão aprendendo na escola. Para ele, há professores que são mais militantes do que propriamente educadores. Lembrando que por várias décadas houve uma incursão ideológica na escola, várias décadas passadas. Isso deixou o país nos piores índices do IDEB. O IDEB é a classificação das escolas para o que os alunos aprendem. Observou que houve uma arbitrariedade no material de educação, formando professores militantes de esquerda. Para ele, esses não são mestres, pois a ciência verdadeira não fica brigando com a fé. O próprio bispo reconhece que sofreu muito quando cursou a universidade, teve que receber todo o ensino marxista e contrário a Deus que lhe foi passado. Olha, ele que é um religioso, hein? Se formou em seminário falando isso. Tiraram Deus do coração das crianças, lamentou ele. Para o titular da Diocese de Formosa, no estado de Goiás, os professores marxistas têm uma mentalidade medíocre para colocar frases de bolso de Karl Marx no ensino das escolas. Olha as frases que o bispo citou, algumas, né? Algumas frases, não são todas aqui. Depois você tem que ver o vídeo. Então, as frases que esses professores marxistas colocam na cabeça das pessoas: a igreja é o ópio do povo, a igreja é contra a ciência, a igreja é inimiga da liberdade. Ele enfatizou que nos cursos de história há professores que destroem a Igreja Católica e não podemos deixar esses fariseus
fazerem as pessoas do mundo todo perder a fé, porque esses professores estão no mundo todo. Num outro ponto, ele ressaltou que não se pode julgar toda a igreja por um padre pedófilo ou bispo ou cardeal que deu algum problema, porque esses professores acabam julgando a igreja, mas não se pode por causa de um ou outro padre pedófilo ou um cardeal ou um bispo que deu algum problema. O bispo frisou: a verdade é Cristo, a verdade é Deus. E uma sociedade que não respeita Deus vai cair na lama, vai chafurdar-se. Chafurdar-se é na lama como porco. Numa outra parte da sua homilia, eu estou falando isso porque a homilia dele é catequética, é informativa, é instrutiva. Numa outra parte, ele recorda-se que passou anos estudando e nem sabe como conseguiu guardar a fé. Qual era o ateísmo passado nas escolas e as críticas feitas à Bíblia Sagrada pelos professores? Dos 43 colegas de seminário dele, somente 4 conseguiram prosseguir na vida religiosa. Vejam bem, 43, só 4 prosseguiram na vida religiosa. Puxa vida, hein? Ele diz o seguinte: a Bíblia não é livro de ciência, é livro para tratar das verdades religiosas. Aos bons professores, porque ele falou dos maus. Os maus são esses marxistas ideológicos, comunistas, ateus. Então, aos bons professores, ele aconselhou: coragem, amem seus alunos, não olhem para eles como massa de manobra, quer dizer, querendo conduzi-los para essa ideologia ateia e de destruição dos valores morais e da família. Ele só lembrou, com boas recordações, da professora dos anos iniciais, quando ainda morava na zona rural. Olha, vale a pena você ver essa homilia de Dom Adair José Guimarães, que está nos meus endereços eletrônicos. Mutirão na zona rural, deixa eu ver, eu já falei, né? Mutirão na zona rural. Jornal eletrônico, ah, sim. O Jornal Eletrônico Brasil em Dia, a TV Brasil Gov, eu coloco nos meus endereços eletrônicos também diariamente. Está lá o jornal de ontem, de 1º de março de 2021. Esses destaques você pode ver completos no jornal, esses destaques aqui que eu vou falar. O presidente Jair Bolsonaro se reuniu no domingo à noite com ministros e presidentes do Senado e da Câmara Federal. Entre os assuntos discutidos estiveram auxílio emergencial e a saúde. Anvisa inicia a inspeção em fábrica na Índia para verificar se atende aos padrões de produção de insumo farmacêutico e vacinas contra a Covid-19. Satélite Amazônia 1, primeiro satélite brasileiro de observação, já está em órbita. Agora a notícia policial, interessante, porque um veículo foi recuperado. Olha, a Polícia Militar apreendeu um carro clonado em Itapemirim, no sul do Espírito Santo. Policiais militares da 9ª Companhia Independente apreenderam um automóvel clonado em Itaoca, logo após receberem informações da Central de Vídeo Monitoramento de Itapemirim, na região sul do estado do Espírito Santo. Com as informações, os militares iniciaram patrulhamento e abordaram o carro na localidade do Gomes. Durante consultas, foi constatada a clonagem do veículo e a restrição de furto e roubo. Olha aí! O veículo foi recuperado. O condutor foi preso em flagrante e encaminhado ao departamento policial de Itapemirim. E tem aqui uma notícia também da Polícia Militar de capacitação para alunos oficiais do quadro médico. A 12ª Companhia Independente da Polícia Militar do Espírito Santo recebeu os alunos oficiais médicos para uma atividade prática de conclusão da disciplina de policiamento ostensivo geral em Jardim Camburi, Vitória. Foram realizados 2 bloqueios policiais nas avenidas Norte e Sul e Augusto Emílio Estelita Lins.
e uma simulação de abordagem policial a um indivíduo suspeito. O objetivo da atividade foi consolidar os princípios, normas e condutas operacionais pertinentes à execução de uma prática eficiente das atividades de policiamento ostensivo, padronizando ações durante o trabalho. O evento se deu na última semana. Então, eu estou divulgando aqui porque mostrar o trabalho que a polícia executa, inclusive os oficiais, que estão se formando em medicina, né? Os oficiais, alunos, né, estão se formando para serem médicos da polícia militar. Agora, ainda na polícia, agora vamos falar da polícia civil também, senão vai haver um ciúme, né? As duas polícias são benquistas por toda a sociedade. Delegacia de Montanha prende suspeito de furtar gado e invadir área de empresa. A equipe da Delegacia de Polícia de Montanha, com apoio da PM, prendeu um homem de 46 anos, considerado extremamente perigoso e alvo de diversos inquéritos que investigam furtos de gado, de madeira e estelionato na região noroeste do Espírito Santo. A prisão ocorreu no município de Montanha, região do extremo norte do estado do Espírito Santo. O detido, que se auto-intitula Pastor, é investigado por envolvimento em furtos de cabeças de gado pertencentes a fazendeiros do município. Em uma das ações ocorrida no dia 17 de janeiro, 109 animais foram furtados. Meu Deus do céu! Puxa vida, é uma grande quadrilha mesmo. Notícia super relevante. 109 animais em janeiro, então, foram furtados de uma propriedade com o uso de três carretas para transportar o gado. O prejuízo é estimado em R$ 800 mil. Este inquérito gerou a expedição de um mandado de prisão, que foi cumprido na operação realizada na última sexta-feira em conjunto com a Polícia Militar. Ele foi encontrado na localidade do Córrego 18, em Montanha, e conduzido em seguida para a delegacia do município. Após prestar depoimento, foi encaminhado ao sistema prisional, onde se encontra à disposição da justiça. Puxa vida, hein? Uma grande ocorrência. Só em um dia foram furtados 109 animais numa propriedade e foram usadas três carretas para transportar o gado. Minha Nossa Senhora, olha, a notícia completa eu deixo no resumo de notícias desta terça-feira, 2 de março de 2021. Você pode depois ler lá no resumo de notícias no meu blog, repórterpaulomaciel.blogspot.com. Puxa! Olha, em um dos inquéritos, só para concluir aqui, em um dos inquéritos que tramitam na delegacia de polícia de Montanha, o mesmo indivíduo é investigado por alugar uma área invadida para terceiros, se apresentando como proprietário do terreno, o que configura crime de estelionato. Os inquéritos continuam em andamento para identificar outros envolvidos nas diversas ações criminosas investigadas pela DP de Montanha. O delegado de Montanha, Leonardo Ávila, está à frente dessa investigação, hein? Ele explicou que o detido também figura em outros inquéritos que tramitam na delegacia. E ele é considerado um dos líderes de uma ocupação irregular instalada na área de uma empresa de celulose. Pois é, vamos esperar aí a elucidação completa desse caso, agora com a prisão do suspeito. Caso interessante. Parabéns aí à Polícia Civil de Montanha. Agora, mais uma notícia da Polícia Civil: entorpecentes interceptados. Olha, essa notícia, ela já foi até divulgada, mas eu vou passar para vocês, porque aqui ela é mais completa. É a notícia da própria polícia em seu boletim informativo. O Departamento Especializado em Narcóticos, DENARC, do Espírito Santo, apreendeu aproximadamente 4 quilos de maconha enviados de Campo Grande, capital do Mato Grosso do Sul, com destino ao município de Vila Velha, na região metropolitana da Grande Vitória. Pelo serviço de correio, foi enviado pelo correio. Pelo serviço do Correio. A apreensão foi realizada com apoio da Polícia Judiciária, da Força Nacional e da Coordenação de Segurança Corporativa dos Correios.
próprios Correios ajudaram a investigar esse crime. O DENARC age por meio de denúncias ou ações consideradas suspeitas, fazendo monitoramento constante com o auxílio dos Correios, de modo a identificar a entrada de entorpecentes no Espírito Santo. A apreensão é fruto desse monitoramento e de levantamento da própria delegacia, explicou o titular do DENARC, o delegado Tarcísio Ottoni. A apreensão ocorreu de modo semelhante à primeira ação. Já tinha havido uma outra, quando um pacote contendo 2 quilos de maconha foi interceptado antes de ser entregue ao destinatário na cidade de Vila Velha. Então já são duas apreensões de maconha que vinham pelo correio. Na primeira apreensão, o entorpecente estava embalado em uma caixa de papelão dos correios. Dessa vez, na segunda vez, a caixa estava embrulhada em papel pardo. Ambas as encomendas partiram da cidade de Campo Grande, Mato Grosso do Sul. O remetente já foi identificado. Contudo, mais informações não podem ser passadas, repassadas, no caso, para não atrapalhar as investigações. A equipe da delegacia de polícia está trabalhando para identificar quem receberia o entorpecente, já que em casos como este é comum a identificação do destinatário no pacote seja falsa, segundo o delegado Tarcísio Ottoni. O inquérito policial instaurado para dar continuidade às investigações segue em andamento. Então, formação legal, né? A Polícia Civil interceptou essas drogas que vinham pelo correio. E o correio também tem, né, um meio de achar algo suspeito e informa a DENARC. Vamos a outra informação? Agora é sobre carteira de identidade. Está havendo agora a emissão de um novo modelo de carteira de identidade. Mas não é preciso trocar, não. Quem tem a antiga pode ficar com ela. A Polícia Técnico-Científica do Estado do Espírito Santo apresentou o modelo novo de carteira de identidade que vem com o número do NIS, a inscrição social, do título de eleitor, da carteira de trabalho, etc. Não é preciso fazer a troca agora do documento, mas o modelo novo passa a ser fornecido para quem procura o serviço público para a emissão da carteira. Trata-se de um documento com mais segurança tecnológica, segundo as informações do superintendente do órgão público. O nome dele é Renato Koski Júnior. Então, é um novo documento, mas não é obrigatório trocar logo agora, não. Né? O prazo de emissão continua o mesmo, mesmo prazo que vai fazer um documento novo de identidade. 30 dias para a Grande Vitória e 60 dias para os municípios do interior. Acidente na noite de domingo. Olha, na noite do último domingo, houve um acidente. Às 21h30, foi registrado nas imediações do bairro Itaparica. Você conhece o bairro Itaparica? Eu conheço, hein? Bairro Itaparica é um bairro bom. Eu tenho até um parente que mora lá. Então, foi registrado um acidente nas imediações do bairro Itaparica, em Vila Velha, na região da Grande Vitória, envolvendo 3 veículos. Foi na Rodovia do Sol, no sentido Guarapari-Coqueiral, Itaparica. O trecho precisou ficar interditado até a prestação de socorro às vítimas, o que durou 20 minutos. Houve um engavetamento que chamou a atenção de todos que retornavam para casa. O motorista de uma caminhonete envolvida foi socorrido e levado para um hospital de Vitória. Volta às aulas ainda de forma mista, hein? Depois de quase um ano com escolas fechadas, o ensino público presencial começou em Vitória e Vila Velha, na região metropolitana do Espírito Santo, na segunda-feira, 1º de março de 2021, ainda de forma híbrida, ou seja, mista, quando grupos se revezam a cada semana na escola e em casa. São mais de 11 mil alunos vitorienses, mas somente pouco mais de 5 mil aceitaram a presencialidade. É, menos da metade, hein? Há uma turma de menores que não precisarão de revezamento. Gotejamento continua em Terminal Vila Velhense. Meu Deus do céu, esse problema está se tornando uma dor de cabeça, hein? Para o pessoal
essa empresa que fez a obra e para o governo do estado também. No terminal de Itaparica, em Vila Velha, novos gotejamentos foram verificados na segunda-feira, 1º de março de 2021, por um repórter de emissora de televisão. A informação do diretor do DR, César Marito, era de que a obra de reparação terminaria no domingo, 28 de fevereiro de 2021. Em nota, olha, sempre tem a resposta do órgão, né? Nem sempre o órgão deixa de responder. Muitas vezes eles respondem quando há o tempo hábil. Em nota, o órgão público estadual disse que a empresa ainda continua realizando as obras, que devem ser concluídas em novo prazo, agora na sexta-feira, dia 5 de março de 2021. A construção do novo terminal custou ao erário público mais de 12 milhões de reais. Capixabão 2021, agora a Desportiva venceu por 4-1 o Vila Velhense no início do Campeonato Estadual Capixaba 2021. O Real Noroeste também venceu o seu primeiro compromisso na competição. O Vitória foi outro clube que venceu? É, deixa eu ver aqui, foi outro clube que venceu. No caso, o Pinheiros. Venceu o Pinheiros. O Rio Branco derrotou de goleada o São Mateus por 3-0. O Rio Branco de Venda Nova também teve vitória. É, venceu o Serra por 2-0. Agora vamos às manchetes do jornal A Tribuna, que durante esse período de pandemia, às segundas-feiras, está circulando apenas na internet. Eu não vejo nas bancas de jornais, a publicação impressa, não, às segundas-feiras. A não ser que eles, daqui a algum tempo, resolvam fazer isso, mas eu já pedi informação aos jornaleiros de Colatina, eles dizem que na segunda-feira não é publicada a edição impressa. Então vamos à edição digital. Manchetes do jornal A Tribuna, Vitória, segunda-feira, 1º de março de 2021. Escolas voltam às aulas presenciais. Palmeiras sai na frente na Copa do Brasil. Vacinas em duas cidades para idosos de 80 anos. Saradas capixabas em disputa nacional. Treino pesado e dieta na rotina das belas que se preparam para competições neste ano. Guerreira em busca do último dragão, AT2. Caderno 2. Terceira onda de Covid-19. Família acusa avô de aplicar mata-leão em neta de 2 anos durante churrasco. Doenças raras afetam 284 mil pessoas no estado. Maioria das enfermidades se manifesta ainda na infância e pode ser diagnosticada também durante o pré-natal. Com pandemia, pacientes deixaram de buscar exames e tratamentos. Agora uma notícia aqui vem lá de Itaguaçu, é isso mesmo? Deixa eu ver. Entorpecentes no interior do Espírito Santo. A Polícia Civil de Itaguaçu e Itarana apreende quase 5 quilos de maconha. Meu Deus! E suspeito é apreendido, é preso. A equipe da delegacia de polícia de Itaguaçu, próximo aqui à Colatina, no norte-noroeste do Espírito Santo, prendeu um homem de 47 anos em flagrante por suspeita de tráfico de drogas. Foi no centro de Itaguaçu, no momento em que o suspeito recebia uma carga de aproximadamente 5 quilos de maconha enviada para o endereço do suspeito pelo correio. Olha aí, mais maconha. Agora em Itaguaçu. A polícia foi acionada pelo setor de segurança dos Correios com a informação de que uma correspondência suspeita seria entregue em determinado endereço no bairro Otto Luiz Hoffmann, em Itaguaçu. Foi feito o levantamento e os policiais permaneceram monitorando o destinatário do pacote. Em vez de recebê-lo em casa, decidiu fazer a retirada da encomenda na agência dos Correios. A informação é do delegado de polícia de Itaguaçu, Adriano Scardua. O suspeito foi abordado logo após sair da agência e abriu o pacote na presença dos policiais, revelando o conteúdo: 4 tabletes de maconha com peso total de quase 5 quilos, hein? O suspeito foi autuado em flagrante pelo crime de tráfico de drogas e encaminhado ao sistema prisional. As investigações dos fatos serão continuadas, né? Terão continuidade
para apurar a participação de outras pessoas no crime, bem como averiguar a origem da droga. O pacote indicava como remetente a cidade de Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Olha, eu já falei sobre ocorrências de material entorpecente enviado pelo Correio, mas eu não sei se o material era o mesmo aqui de Itaguaçu. Mas parabéns aí, né, pela ação da polícia. Bolsas de estudo. A Uni abre inscrições para a lista de espera na segunda-feira e o prazo é até esta terça, hein? Até hoje. Então vamos a essa notícia que é importante. Os interessados em entrar na lista de espera de bolsa de estudos pelo programa Universidade para Todos, ProUni, devem acessar a página de inscrição com seu número e senha do Exame Nacional do Ensino Médio Enem, mais recente. Quer dizer, eles puderam entrar desde segunda, ontem, 1º de março, até esta terça, dia 2 de março de 2021. Entrando na página, tem que manifestar o interesse em participar do processo. Diferentemente da segunda chamada, a espera não é automática, hein? Não é automática. A inclusão na lista exclusiva aos candidatos que participaram daquele processo seletivo do ProUni 2021 não está aberta a novos inscritos. O ProUni acontece sempre duas vezes por ano para ingresso no primeiro e no segundo semestre. Quem não for chamado em lista de espera, cujo resultado será divulgado em 5 de março, tem que esperar até a edição seguinte para tentar novamente. Essa etapa comporta todas as vagas não preenchidas, dentre as 162 mil oferecidas durante a primeira e segunda chamadas desta edição do ProUni. Então, olha aí, ProUni abre inscrições para a lista de espera, hein? Termina hoje, terça-feira, dia 2 de março de 2021. Se eu fosse você, eu ia participar, né? Leão da Receita, olha, começou o prazo para a entrega da declaração do imposto de renda. A partir das 8 horas de segunda-feira, 1º de março de 2021, o contribuinte já pôde começar a prestar contas com o Leão. Na segunda, começou o prazo de entrega da declaração da pessoa física. O programa para computador está disponível na página da Receita Federal, na internet, desde a quinta-feira, 25 de fevereiro. De 2021. O prazo de entrega vai até as 23h59 de 30 de abril. Neste ano, o fisco espera receber 32.619.749 declarações. Tá bom? Então vamos lá. Agora, para falar de futebol, Palmeiras a um passo de levar novo título. Palmeiras derrotou o Grêmio, gente, por 1 a 0 em partida realizada no domingo, 28 de fevereiro de 2021, em Porto Alegre, Rio Grande do Sul. Então, o Verdão deu um passo importante na busca do título da Copa do Brasil. O time paulista fica com o título, mesmo com o empate na partida de volta. Com este triunfo, o atual campeão da Taça Libertadores fica com o título da competição, mesmo sem empatar por qualquer placar no confronto de volta. Como a disputa não tem gol qualificado, o Grêmio precisa vencer por qualquer placar, com diferença de mais de 2 gols para vencer a decisão no tempo regulamentar. Em caso de triunfo do tricolor por apenas 1 gol de diferença, a Copa do Brasil será definida nos pênaltis. O jogo de volta entre Palmeiras e Grêmio acontecerá no próximo domingo no Allianz Parque, em São Paulo, a partir das 18 horas, hora de Brasília. Olha, Verdão vai ser campeão, hein? Eu vou fazer logo a previsão aqui. Vai ser campeão da Copa do Brasil, né? Então, já não tenho mais tempo, está na hora de encerrar, gente. Me desculpem, mas na internet tem o momento de encerrar. Chegamos ao fim do Web Jornal do Paulo Maciel. Shalom Adonai é uma expressão hebraica que significa a paz de Deus. É o que eu desejo para todos vocês nesta edição do Web Jornal do Paulo Maciel, terça-feira, 2 de março de 2021.